Olá, estamos iniciando mais uma série do programa Conversações. Está conosco hoje Ieda Pimenta Bernardes para falar sobre gestão documental, um tema de extrema relevância não apenas para a preservação da memória da gestão pública, mas também para a garantia do direito de acesso à informação pelo cidadão. Ieda é formada em História pela Universidade de São Paulo. Atualmente é diretora técnica do Departamento de Gestão do Sistema de Arquivo do Estado de São Paulo, o SAESP, e presidente da Comissão Estadual de Acesso à Informação. Eu sou o Thiago Santos e você está assistindo a mais um programa Conversações. Ieda, muito obrigado pela sua presença aqui no nosso programa para falar sobre a gestão documental. E vamos começar, perguntando para que serve a gestão documental? Qual é o motivo da existência? Tiago, a gestão documental está prevista na legislação em vigor, né? Então, é uma operação de natureza técnica, mas se a gente for olhar com bastante cuidado, né, a própria Constituição Federal de 1988 já previa essa obrigação para a administração pública. E aí vale a pena mencionar o artigo 216, parágrafo 2º, e esse artigo depois foi também disciplinado por uma lei própria, que é a Lei de Arquivos, a 8.159 de 1991. Então, desde então, a gestão documental é um dever da administração pública, e sempre com esse objetivo, né, de franquear consulta aos documentos públicos a quaisquer interessados. Embora seja um conceito mais técnico, dá para entender o seguinte: nós precisamos ter controle dos documentos e das informações que nós produzimos no âmbito da administração pública. E a gestão nada mais é do que isso: é você ter o pleno controle dos documentos desde a sua produção, passando pela tramitação, pelo uso que você faz delas, pelas atividades de arquivamento, de avaliação. Então, se você controlar e gerenciar os documentos e as informações desde o momento da produção até aquele momento em que você se decide pela sua eliminação ou pela sua preservação definitiva, então você está fazendo o que a gente chama de gestão documental. Agora, você perguntou sobre por que que ela é importante, né? Por que que a gente faz isso? Bom, em primeiro lugar, porque a gente precisa racionalizar a forma de produzir documentos e informações e racionalizar também a guarda desses documentos. Ou seja, por quanto tempo nós precisamos guardar? Por quanto tempo eles são, os documentos e as informações são necessários para o poder público? Então, a gente precisa ter critérios seguros do que guardar e por quê, que valor que esses documentos e que essas informações possuem. Se a gente conseguir identificar isso, a gente pode eliminar com critério, com segurança, né, sem prejudicar a administração, sem prejudicar também os interesses do cidadão. E a gente tem clareza também daquilo que merece e que precisa, pelo seu valor, ser preservado definitivamente, para resguardar a memória das nossas instituições. Então, o primeiro fator é isso: racionalizar a produção e a guarda. A segunda razão, por que que a gente faz gestão? Para recuperar as informações quando a gente precisar delas, né? Quer dizer, nós organizamos os arquivos no âmbito público da mesma maneira como nós lidamos com eles na nossa casa. Quer dizer, se você tem um acúmulo desordenado de documentos, você não consegue depois recuperar quando precisar. E é essa a vantagem da gestão: você organiza os documentos de tal maneira que você consegue recuperar as informações neles registradas a qualquer tempo, quando você precisar, né? E um terceiro elemento aí, né, um terceiro benefício da gestão, é que a gente economiza recursos públicos, né? Quer dizer, a gente só guarda o necessário pelo tempo necessário e, portanto, a gente evita gastar com a guarda de documentos que já poderiam ser eliminados. Então, aí também a gente tem uma redução de custos, e isso é muito importante, especialmente num contexto aí de restrição orçamentária. Você comentou a respeito do caráter técnico, né, dessa gestão documental, apesar de haver um entendimento que ele não é só do caráter técnico, mas é do dia a dia, né? Qualquer gestor sabe que se tiver organizado o material, quando ele for cobrado de alguma informação, ele vai ter fácil esse material
documentado para poder relembrar o que foi decidido, poder transmitir algum tipo de informação. Mas focado nesse aspecto técnico, quais são os princípios e técnicas da arquivologia para a gente poder fazer essa correta organização do material, do documento? Você sabe que a arquivologia, ainda hoje, né, é considerada às vezes como uma ciência auxiliar da história, né? E, na verdade, é um campo já autônomo do conhecimento. Então, veja você que nós temos 17 cursos de graduação em arquivologia no Brasil, né? E, portanto, os alunos ingressam e saem de lá formados, graduados em arquivologia. Então, existem realmente princípios, técnicas adequados, né, para a organização dos documentos, que diferencia essa organização da maneira como nós organizamos, por exemplo, objetos de museus ou então livros, né, materiais de biblioteca. É uma organização bastante diferenciada. A arquivologia nasceu praticamente no século XVIII, com a formação dos Estados Nacionais. Então, ela tem uma relação direta com a construção das identidades dos países, né, das nações modernas. Nós precisamos desses documentos para saber quem somos, né? Então, tem uma relação importante com essa identidade. E os arquivistas, eles, então, construíram um conjunto de princípios que nos orientam nessa organização. Um deles, por exemplo, é o seguinte: você não pode misturar documentos que tenham origem diferenciada, né? Então, a Secretaria da Educação, você não pode misturar com documentos da saúde, né? A administração do Estado de São Paulo não pode se misturar com a administração municipal ou com documentos do judiciário e assim por diante. Então, o respeito à proveniência, à origem dos documentos, né? E um segundo princípio que para nós também é muito caro é o princípio da organicidade. O que quer dizer isso? Significa o seguinte: que o documento, ele nasce num contexto e ele se relaciona com seus iguais, com seus pares. E um documento pinçado do seu contexto, muitas vezes ele perde o significado dele, né? Porque ele só ganha, ele só é pleno no contexto original de produção, quer dizer, relacionado com a atividade que foi executada e que deu origem a esse documento. Então, essas questões, elas são muito importantes para os profissionais que atuam nos arquivos. Digamos, que técnica seria mais adequada para organizar documentos, né? É o respeito às funções e atividades. Quer dizer, nós não podemos misturar um documento gerado numa atividade com outro gerado em outra atividade, né? Por isso que a gente precisa de um conhecimento bastante embasado sobre o funcionamento da administração pública, o que que ela executa e realiza no decorrer do tempo e, em decorrência disso, os documentos que a administração vai gerando e acumulando. Você falou duas coisas, uma sobre o próprio profissional de arquivologia, que trabalha com a gestão documental no aspecto técnico de manipulação desses documentos, e a outra que é dos conhecimentos que ele tem que ter da própria administração pública para poder saber diferenciar essa miríade de documentos que são criados diariamente dentro do órgão público. E que perfil que é desse profissional, então, que se é recomendado que tenha para atuar nessa gestão documental, nessa parte técnica? E, além disso, dentro do Estado, pensando até no Estado de São Paulo, é possível capacitar as pessoas para esse tipo de atuação, ou a formação, ela tem que ser mais ampla, ela tem que ser, de fato, uma formação superior em arquivologia? Como que seria o ideal e como que funciona hoje dentro do Estado? Olha, o profissional de arquivo, né, tem uma profissão regulamentada, né, o arquivista, aquele que faz, sim, graduação em arquivologia. Mas nós temos poucos desses profissionais disponíveis no mercado, mesmo porque, como eu já disse, nós temos 17 cursos de arquivologia no Brasil atualmente. Então, é evidente que fazer um curso de graduação na área acrescenta, soma, é importante, a gente valoriza esse profissional. Mas nós sequer temos na administração estadual e na maioria das administrações públicas brasileiras o cargo de arquivista, a carreira de arquivista. Então, exigir isso do nosso profissional
ou da administração, eu acho que é fora da realidade. O que, que a gente precisa? Capacitar. Capacitar os nossos servidores, que geralmente ocupam cargos mais genéricos, né? Oficiais, executivos públicos, especialistas em políticas públicas, para que eles então tenham essas noções básicas e que possam contribuir no processo de e nas políticas de gestão documental. Eu gostaria de destacar uma coisa que eu considero muito importante, que é que a gente precisa de um profissional, na verdade não é de um profissional. A gestão documental cada vez mais é uma atividade multidisciplinar. Então veja você, quando a gente vai avaliar um documento para saber se ele pode ser eliminado ou não, quanto tempo guardar ou não, a gente precisa conhecer muito bem a administração. Então precisa de um profissional, de um administrador que entenda como a administração funciona. Mas a gente precisa também do direito, né, de pessoas que sejam capazes de nos ajudar a dizer se existem legislações específicas que regulam a guarda de determinados documentos, né? Prazos prescricionais, por exemplo, né? Aqueles determinados por lei. Seria muito bem-vindo também a contribuição do historiador, né? Do cientista social e daqueles profissionais que atuam na área fim, né? Específica do órgão da documentação que a gente está avaliando. Por exemplo, se você vai avaliar a documentação da Secretaria da Educação, é inconcebível pensar sobre esses documentos sem integrar ao processo professores, dirigentes de ensino, ou se a gente for avaliar, por exemplo, os documentos da Secretaria da Saúde ou documentos hospitalares, sem ouvir e consultar médicos, enfermeiros, que são os produtores diretos desses documentos. Então, o que a gente percebe é que cada vez mais é esse conjunto de profissionais com olhares diferenciados sobre o processo e os documentos que nos permitem fazer um bom trabalho de gestão documental. Tudo isso sem contar o profissional de TI, né? Sim. Que hoje seria inconcebível a gente falar em produção de documentos, em gestão documental, em preservação, sem introduzir também, né, o profissional que atua na área de tecnologia da informação. Já que você falou disso, do profissional de TI, me remeteu a uma outra questão que é, talvez seja até anterior a tudo que a gente conversou até agora, mas o que é o documento? Por que eu pergunto isso? Porque a todo instante a gente produz informações, seja por e-mail, seja num documento digital, que muitas vezes acabam não entrando dentro de um fluxo ou de um processo formal. Mas são relatórios que são importantes para a administração pública, para o órgão. O que, que caracteriza um documento que deveria entrar nessa, vamos dizer assim, no sistema de gestão documental? Olha, essa pergunta é muito curiosa, né? Porque na administração pública, o que se imagina é que documento sério, documento importante, Sim. é o processo. Né? Aquilo que é autuado como processo. Mas nem tudo é autuado como processo. Por exemplo, o seu prontuário funcional não vira processo. Mas ele é tão importante no momento da sua aposentadoria para comprovar os seus direitos, para contar o seu tempo de serviço. Né? Relatórios de atividades geralmente não vira processo. Muitos projetos não se tornam processos. Né? Então, essa concepção mais do leigo de que o documento importante, que deve ser realmente controlado e que é imprescindível ao processo, isso já caiu em desuso. Né? O documento, você disse inicialmente, o que é o documento? Né? O documento é uma informação registrada, por isso que a gente precisa dos registros. Né? Agora, não importa, a informação pode ter sido registrada em placas de argila, né? Em pergaminhos. Os 10 mandamentos, né? Isso. Numa rocha. Nas tábuas, né? Nas tábuas, né? Na madeira. Podem ser inscrições rupestres, né? Sim. Muitas cavernas têm aquelas inscrições também, aquilo constitui um registro importante. Agora, o documento arquivístico, né? Então, documento, informação registrada. Sim. E o arquivístico? Documento arquivístico. Aquele que é registrado e que ele, na verdade, informa sobre o exercício de funções e atividades institucionais, né? Que são atribuições oficiais de um determinado órgão, de uma determinada
instituição. Então, isso é documento, né? E ele tem que ter uma característica que para nós da área é fundamental, que é o seguinte, senão ele não é documento de arquivo, sim, é o valor de prova. Então, o documento, antes de tudo, ele prova. Por isso que é tão direta a relação do documento de arquivo com a garantia de direitos, né? Então, a gente diz assim, para exercer plenamente os nossos direitos, a se aposentar, por exemplo, sim, nós temos que ter documentos que comprovam o nosso tempo de serviço, né? O nosso ingresso na administração, só para ficar nesse exemplo que é mais próximo de todos nós servidores, sim, né? Então, o documento ele tem que ter valor de prova. E ele tem que ser revestido de uma característica que não pode se perder nunca ao longo do tempo. Dure ele 5 anos ou 400, né? Ou 500, ou para sempre. Que é a autenticidade. Ou seja, por que ele tem valor de prova? Porque eu acredito que ele é o que ele diz que é. Ou seja, ele não foi falsificado, ele não foi adulterado durante todo o seu processo de uso e de transmissão. Então, se ele está revestido desse valor de prova e da autenticidade, tem todos os sinais de validação, tempo, idade, autoria, local, né? Então, eu digo, olha, esse aqui é um documento de arquivo e ele tem que ser controlado, gerenciado, administrado ao longo do tempo para que ele cumpra todos os seus efeitos. É, o nosso tempo já acabou, mas acho que está bom o papo. Eu vou estender um pouquinho, porque eu até fiquei curioso a partir dessa nossa conversa. Na verdade, não é nem curioso, mas uma coisa que eu sempre ouço muito ser falado é a respeito sobre o excesso de burocratização nos registros de documentos, né? O que muitas vezes afasta com que os gestores públicos se utilizem da gestão de documentos, né, ou pelo menos se preocupem na gestão de documento, a gestão documental como deveria. Como que você vê essa questão da burocratização, o excesso de registro, o excesso de normas, e como que você, o que que você usaria para convencer o gestor público, aquele cara que está lá na ponta, o diretor do hospital, que às vezes está preocupado, ou até o médico que está preocupado com atender um paciente, mas ele tem que, obviamente, cumprir as obrigações de registrar até a condição correta do paciente. O que que você faria para convencê-lo da importância dessa gestão documental e desse correto registro das informações que são prestadas? Olha, você sabe que o maior adversário da gestão documental é a cultura administrativa, né? Então, a gente tem no campo das mentalidades os nossos maiores inimigos. Então, um dos nossos inimigos, né, é que o gestor ou mesmo o cidadão associa documento com burocracia, sim, no seu pior sentido, né? Burocracia no sentido pejorativo, de excesso de regras, de normas, de procedimentos, né, de morosidade, daquilo que dificulta o exercício e a prestação dos serviços públicos. Mas se você pensar bem, não é essa a função do documento, né? Como nós dissemos, o documento ele tem valor de prova e ele registra o exercício de uma certa atividade. Então, o documento ele é fundamental para regular as relações entre os cidadãos e dos cidadãos com o Estado, com o poder público, né? Ele, na verdade, funda a civilização. Se você pensar bem, numa sociedade em que o que prevalece é a força, né, você não precisa de documentos. Os mais fortes terão todos os direitos, né? Agora, quando você funda a civilização em que você não precisa ser o mais forte para que seus direitos sejam resguardados, então você precisa de documentos. Então, os documentos, mais ou menos, eles funcionam como quase que uma algamassa, né? Uma amálgama entre os cidadãos e os cidadãos e o poder público, o Estado constituído. Então, sem documentos, não tem Estado democrático de direito, por exemplo, né? Então, a gente fala assim, os documentos são muito importantes também para construir a democracia,
porque é isso, eles resguardam os direitos das pessoas. Agora, e para o gestor, né? O que, que a gente poderia dizer para o gestor? Dizer para o gestor que fazer gestão documental é uma coisa que, em primeiro lugar, atende às suas próprias necessidades, antes mesmo de atender ao cidadão e à sociedade. Um gestor que não está bem municiado de informações dificilmente tomará boas decisões, não é? Então, o gestor é o primeiro e maior, né, e principal usuário dos documentos e das informações que a própria administração produz, não é? Além disso, se ele guarda bem e guarda apenas o necessário e pelo tempo devido, ele também economiza, não é? E encontra com rapidez aquilo que ele precisa a qualquer tempo. Além do que, a administração precisa ter memória, né? Ela precisa, a memória é um lastro fundamental para a boa governança, né? Então, a gente não está começando nada, a gente não está inventando a roda. Muitas ações e projetos foram iniciados em gestões muito anteriores, né? É um processo histórico de construção. E esses documentos, os arquivos, na verdade, constituem um apoio fundamental para os gestores atuarem bem, né? Então, eu diria para eles que vale a pena investir, porque além de contribuir para a boa governança, os documentos também permitem o bom exercício da cidadania, né? O cidadão tem acesso à informação, ele também pode participar mais da administração, opinar, e pode exercer controle social das ações de governo. Sim. E é o que a gente espera também, né? Que se faça, né? Que se faça, quer dizer que evidente que os órgãos de controle interno e externo atuam muito bem. Mas o que, que a gente pretende? Né? A gente pretende que cada cidadão atue como um fiscal, né? E seja esse elemento colaborador dos órgãos, né, de controle interno e externo da administração. Bom, Ieda, agora o tempo de fato acabou para esse primeiro bloco, mas a gente continua a nossa conversa e eu te agradeço já por essa primeira oportunidade de conversarmos. Foi um prazer. E agradeço você também que nos acompanhou nesse primeiro bloco e até o próximo. Até lá.